Bom dia a todos. Primeiro, eu queria falar que é uma honra estar aqui entre os principais trabalhos de formatura da Poli. O meu trabalho foi um estudo de modelo de negócio de ônibus low cost e se eles são aplicáveis ou não no Brasil. Eu sou Pedro Magalhães, quem me orientou foi o professor Roberto Marques. Foi uma orientação que começou desde o momento que eu estava no intercâmbio e o professor já me ajudando desde o começo do ano passado. Aí eu defendi essa tese na Itália, depois fiz algumas alterações aqui no Brasil e redefendi ela no final do ano. Aqui a agenda. Vou começar pela introdução, então. O contexto aqui é que o Brasil é um país com dimensões continentais e o transporte tem um papel muito importante, economicamente e socialmente. Atualmente nós temos poucas opções de transporte no Brasil, basicamente são ônibus e algumas rotas limitadas de avião, não temos trens no Brasil. E os preços são bastante elevados, o que limita muitas pessoas a viajarem dentro do Brasil. Surge então o ônibus low cost como uma solução. Por quê? Porque é um meio de transporte mais barato e que seria capaz de suprir essa crescente demanda no Brasil. O que exatamente é uma estratégia low cost? Ela é baseada em três coisas: reduzir custos, aumentar a taxa de utilização e ganhar um lucro extra de todas as possíveis fontes. Aí os objetivos, como eu já disse previamente, o objetivo principal é estudar a aplicabilidade desse sistema no mercado brasileiro. E alguns objetivos secundários que foram cumpridos foram identificar os modelos de negócio de ônibus low cost no mundo e também fazer um benchmark, encontrar uma relação entre o preço médio de ônibus low cost e de outros meios de transporte, os competidores e substitutos. A metodologia, ela é composta por seis partes e os resultados também são compostos por seis partes que vão ser apresentados sempre na mesma ordem. Então, eu comecei a primeira parte da metodologia, foi uma análise do mercado brasileiro. Um pouco da análise da economia, da política e principalmente da regulamentação. A regulamentação foi encontrada na literatura como um dos principais pontos, e aí eu vou falar um pouquinho mais dessa regulamentação mais para frente. Depois disso, com base na demanda, principalmente na demanda e no crescimento de mercado no Brasil, eu identifiquei algumas rotas potenciais. Um outro ponto interessante encontrado na literatura foi que as principais rotas deveriam contar com um mercado de estudantes. Então, com base nessas rotas aí, na demanda e no crescimento, eu selecionei cinco rotas. Depois disso, eu pude identificar na minha pesquisa 18 modelos, perdão, 12 modelos diferentes de modelo low cost ao redor do mundo. Desses 12 modelos, eu selecionei os três principais, que são os três ali, o Megabus Europa, Flixbus e Megabus Estados Unidos. São modelos maiores, mais robustos, o Megabus principalmente voltado para o operacional e o Flixbus mais voltado para o estratégico. Aí, desses modelos, desses três modelos, eu selecionei rotas similares às rotas que eu encontrei no Brasil. Seriam rotas, basicamente, que elas começam e terminam em cidades grandes, com grande presença de competidores e substitutos nessas rotas, e também com paradas parciais. Então, dos três modelos ali, eu selecionei no total 28 rotas, e a partir daí eu fiz uma análise bastante quantitativa e um banco de dados bem grande, principalmente sobre a distância da rota, o tempo da rota e o comportamento do preço nessas rotas ao longo do tempo. Para essas 28 rotas, então, eu selecionei as informações dos ônibus low cost, mas também selecionei essas mesmas informações para todos os competidores e substitutos, que são ônibus tradicionais, trens, aviões, carros e o car sharing. Com base nisso, eu pude criar um benchmark bem legal de como funciona e fazer uma comparação de preço, de como o low cost se compara com os seus competidores. Depois disso, eu fiz uma análise de custo no Brasil e vi se essa proporção que eu tinha achado no meu benchmark era possível de ser continuada e ser aplicada no Brasil ou não. Partindo agora, então, para os resultados, como eu disse, a regulamentação ela era bem importante. Se a gente olhar ali na Europa continental, Alemanha, Itália e França, a desregulamentação ela vem e aí o primeiro operador low cost surge logo ou no mesmo ano ou no máximo no ano seguinte. E a gente pode ver que essa entrada do operador low cost, ela tem um grande impacto no número de passageiros, nos quadrinhos ali de baixo. A Alemanha, em um ano, dobrou praticamente o número de passageiros. A França, que tinha um mercado bem reduzido, quase que aumentou 50 vezes em 2 anos. E o Brasil, a gente já teve uma parte dessa desregulamentação em 2015. Algumas rotas já estão podendo ser operadas com autorizações.
E se em 2015 a gente já tinha no Brasil 48 milhões de passageiros, o potencial para um operador low cost já é muito grande e acredito que esse número pode aumentar muito com a entrada de um operador low cost. Falando então um pouquinho das rotas, como eu disse, a demanda é bastante importante. As rotas internas no Sudeste elas são responsáveis por mais de 40% dos passageiros transportados. Então, das cinco rotas que eu selecionei como principais, quatro delas são no Sudeste. A quinta rota ela é no Nordeste, porque das macro-regiões, ela foi a única que eu pude identificar um crescimento de mercado nos anos que foram analisados, que foi de 2013 a 2015. Aqui, só para ilustrar como que foram selecionadas as rotas, como eu disse, sempre cidades grandes no começo e no fim. Aí eu tenho a primeira rota é a rota do Brasil, aí depois a rota em azul é a Megabus Europa, a verde é da Flixbus e a laranja é do Megabus Estados Unidos. Todas as rotas têm o mesmo número de paradas, a distância entre as paradas são basicamente as mesmas, o tempo também é bastante semelhante, e é isso. Então, falando um pouco depois do meu database lá, do meu banco de dados que eu fiz, eu analisei os dados, fiz esse benchmark de 28 rotas na Europa e nos Estados Unidos, e o que eu pude ver é que ônibus tradicionais e car sharing custam, em média, 50% a mais que os ônibus low cost. Trens e carros custam cerca de 3 vezes a mais que a média de ônibus low cost, e os aviões, em média, custam 7 vezes mais que os ônibus low cost. Como eu disse, eu fiz essa análise, depois fiz uma análise de custo no Brasil para ver se era possível aplicar essas proporções aqui no Brasil. E na análise de custo, que foi visto com bastante importância, é a taxa de ocupação. Como a gente pode ver nesse gráfico aí, ele fala o preço que eu poderia ofertar numa passagem. E o que você pode ver aí é que, com 50% de ocupação, o preço pode ser 5 vezes menor do que se a taxa de ocupação for só 10%. Aqui algumas informações a mais sobre isso. Atualmente, no Brasil, a taxa de ocupação é só de 21%. E para eu conseguir fazer aquela proporção que eu encontrei no meu benchmark, entre ônibus tradicionais e ônibus low cost, eu precisaria de uma taxa de ocupação de 36%. E para manter a proporção entre aviões e ônibus low cost, eu precisaria de uma taxa de ocupação de 50%. Esses dois números são bem factíveis e acredito que são. Se você está fazendo um modelo, desenhando um modelo low cost, eles são bem plausíveis de serem cumpridos. Por fim, falando da implementação, como que é? São dois modelos que eu tinha comentado, principalmente, o operacional e o estratégico. O Flixbus mostrou um modelo melhor. Por quê, exatamente? O que ele faz? Ele faz o planejamento de rotas, ele faz todo o marketing, a venda de tickets, o relacionamento com o cliente. No entanto, ele não opera nenhum ônibus. Então, a Flixbus está seguindo essa tendência moderna de Uber, de Airbnb, que basicamente ela é a maior empresa de ônibus do mundo e ela não possui nenhum ônibus. São os subcontratados dela que fazem todas as operações. O potencial de fazer um modelo desse no Brasil é bastante grande, porque as empresas geralmente são pequenas, e várias empresas de ônibus fretados pequenas, elas estão localizadas aonde as rotas potenciais foram encontradas, e então bastaria que uma empresa low cost mostrasse as oportunidades de se operar uma rota regular para essas empresas. Como resultado ali que está ali embaixo, em julho de 2016, a Flixbus, que é a maior companhia estratégica, comprou a Megabus em toda a Europa continental e a Megabus, que era a maior companhia operacional. Até agora eu falei só pontos positivos, e aí agora um ponto negativo foi a crise que a gente teve no Brasil e agora já está se recuperando. Em 2015 e 2016 a gente teve uma queda bastante grande aí no PIB, só que aí agora já esperando uma retomada para 2017. Então, se no ano passado não era exatamente o momento certo para aplicar alguma coisa desse tipo, eu acredito que em 2017 ou talvez no ano que vem a gente já teria um potencial para desenvolver um modelo mais robusto e acho que geraria bastante frutos aqui no Brasil. Bom, as conclusões então: grande potencial para ônibus low cost no Brasil, vários modelos de negócio aplicáveis, principalmente esse do Flixbus. A regulamentação é favorável, já começou a mudar e vem sendo favorável. Rotas similares nos Estados Unidos e na Europa a gente pôde observar. Os preços são aplicáveis e os pontos negativos estão mais ligados à crise que teve ano passado e agora já vai melhorando. Por fim, só indicações aqui de próximos passos. Eu acho que valeria entender melhor como o mercado brasileiro está reagindo com essa nova regulamentação.
explorar e comprar novas rotas para ter um benchmark um pouco maior e ideias de pesquisas futuras aí, entender melhor como o mercado está reagindo com o Megabus, com a aquisição aí do Megabus pela Flixbus. Inclusive, estou vendo com o professor da gente tentar desenvolver algum estudo, alguma coisa para ser publicada desse tema e também, principalmente, entender o que o mercado que foi liberado para se tornar bastante competitivo, acabou se tornando um meio que monopolista com um grande player lá na Europa, que é a Flixbus. É isso. Muito obrigado a todos.